Tudo bem com vocês? Bem-vindo de volta aqui nessa unidade de aprendizagem de licitação. Vamos para a última parte de licitação. Antes de tudo, quero dizê-los que é um prazer estar aqui novamente com vocês. Meu nome é Larissa Nani, sou professora aqui da Faculdade Realiza e é um prazer sempre, sempre estar junto com vocês. Bom, aqui a gente vai aprender sobre ainda licitação, mas quando a administração não vai precisar licitar. Vamos só fazer uma revisãozinha rápida. Nós vimos nas primeiras unidades lá sobre a licitação. Por que, que tem que licitar? Baseado no princípio da legalidade, a administração pública só pode fazer aquilo que a lei deixa ela fazer. Ela não pode simplesmente entrar em um supermercado e fazer compras. Não, ela tem que seguir parâmetros legais. Existe lei para isso? Sim, antes de tudo, a própria Constituição Federal determina a obrigatoriedade de licitar em todos os âmbitos da União. Em todos os âmbitos, União, Estado, Distrito Federal, Município, em toda a administração, direta e indireta, a regra é licitar. Nós vimos também que o artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal, foi regulamentado pela Lei 8666. Nós vimos que existem outras leis que tratam de licitação, como a lei de pregão como a lei lá que trata especificamente das estatais, empresa pública e sociedade de economia mista. Vimos que existem vários princípios aplicáveis dentro do processo licitatório, como o princípio da legalidade, o princípio da isonomia, o princípio da vinculação ao edital, da julgamento objetivo da proposta, a gente viu vários desses princípios lá específicos da licitação. Tá? Vimos os valores, os prazos, as modalidades, os tipos, tudo isso a gente já viu nas unidades anteriores. Agora a gente vai ver a exceção, quando é que a administração pode contratar diretamente, ou seja, quando ela não vai fazer licitação. São dois, duas modalidades aqui de contratação direta, é a dispensa, grifa aqui comigo, e a inegibilidade. Duas modalidades de contratação direta direta, tá? Em que é excepcionado. Nos casos em que a licitação vai ser propiciado, essa contratação direta, tá tudo determinado na lei. Gente, o princípio da legalidade é plenamente aplicável. Isso não quer dizer que não deve seguir a lei, isso quer dizer que deve seguir a lei. Só que a própria lei traz exceções, e aonde que está dentro da lei? A dispensa da licitação, dispensada a licitação dispensada, está no artigo 17. É um artigo bem grande. Tem vários incisos, não perde, não ganha do artigo 5 da Constituição, mas ele tem vários incisos, leiam esse artigo 17. E a licitação dispensada está no artigo 24, da onde, professora? Da lei 8666, ou lei 8666 de 1993. Essa é a lei ampla, geralzão lá que regula lá o artigo 37 da Constituição. Então é ambas são. Na hipótese aqui, gente, da disposição do artigo 17, ela apresenta uma lista. O artigo 17 tem uma lista. E esse rol é o quê? É um rol exaustivo. Esse rol exaustivo quer dizer o quê? Ele esgota tudo. Não tem mais outros. É só o que está ali. Ele já vem de maneira é, exaustiva incluir tudo o que é para incluir lá. Por isso que ele é um artigo bem imenso. Tá? Então, esse artigo 17, ele tem um rol exaustivo. Anotem isso na frente do artigo 17, tá? porque isso já caiu em prol. Bom, aqui eu trouxe, antes de tudo, um consentinho para vocês. A, a, a licitação direta, a contratação direta, opa, contrato meu Deus do céu, estou apanhando aqui do negócio, hein? Pelo amor de Deus. Constata-se que as principais hipóteses de licitação dispensada estão voltadas para os institutos da dação da em pagamento, doação, permuta, investidura, alienação de alguns itens, da concessão do direito real de uso, da alocação e da permissão de uso. Tudo isso está dentro do artigo 17. Então, ao ler o artigo 17, você vai perceber que eles estão ligados a esse instituto, como da doação, como da dação de pagamento. Então, aqui você não precisa entender esses institutos. Você é lá no Direito Civil que você vai entender o que é uma doação, uma dação em pagamento. Aqui você precisa entender que nesses casos cabe o artigo 17 dessa licitação dispensada. Só isso, gente. Não vai tentar entender cada instituto, não. Isso é outra matéria, tá? Você só precisa entender que são institutos trazidos pelo artigo 17. E a inegibilidade? A inegibilidade ela está no artigo 25 e é um rol exemplificativo. O que, que significa isso? O 17 é um rol exaustivo, taxativo. Aqui é exemplificativo. Por quê? Cabem outros sem ser os que estão no artigo 24. É apenas um ex exemplos tratados, mas pode ter outros tipos sim. Então, ele não é exaustivo, ele é exemplificativo. Então, o que você vai fazer? Pegar o seu artigo 25 e escrever na frente. Roll exemplificativo. ROL é lista, tá, gente? Roll é uma lista, uma lista tratada. Roll é exemplificativo, uma lista exemplificativa. Por exemplo, eu vou no supermercado com rol exaustivo com rol taxativo eu só compro o que está na lista e nada mais rol é exemplificativo aquela lista tem itens mas se eu quiser comprar outros eu posso entendeu o que, que é um e o que, que é outro então uma lista que é uma lista taxativa não entra mais nada e uma lista que pode entrar mais alguma coisa certo o artigo 25, ele colocou três situações simplificativas. Ele tornou admissível ao agente público quando se encontrar em outra situação de viabilidade de competição. Por exemplo, a administração constata que é inviável a competição, vai custar mais caro a competição que a licitação. Aí nesse caso, baseado no artigo 25, seria de inegibilidade Aqui tem diferença entre dispensa e inexigibilidade. Tem sim, senhor. E vamos dar uma leitura aqui, porque é importante a fixação do jeito que está que na própria lei. Pontuar a diferença de inegibilidade e da dispensa. A licitação dispensada é uma atuação vinculada, em que o agente público não faz a licitação porque a lei já estabeleceu. Então, aqui na, na dispensada, é vinculado, ele não tem aquela margem de escolha, ele não tem conveniência e oportunidade. A lei já vinculou ele para que ele não faça. E não é de livre-arbítrio do administrador querer licitar. Livre-arbítrio, gente, é quando é discricionário, quando é uma opção baseada na conveniência e oportunidade. Que é o contrário de vinculação. A vinculação não dá margem de atuação. A gente aprende isso lá quando a gente está aprendendo um dos poderes da administração pública: poder vinculado, poder discricionário. Um tem escolha, o outro não tem escolha. O outro está totalmente vinculado na lei. A licitação dispensável. É atuação discricionária. Enquanto a licitação dispensada é vinculada, a dispensável aqui é uma atuação que discricionária. Ela vai com base na sua análise ver se vai ou não fazer essa licitação. Pois diante das hipóteses do artigo 24, o agente público pode decidir fazer ou não a licitação conforme os critérios de conveniência e oportunidade aqui gente lembrem que se tem a palavra conveniência e oportunidade está ligada à discricionariedade. Então olha só conveniência oportunidade discricionário não há livre arbítrio é vinculada Então você pode colocar aqui dispensada é vinculada dispensável, é discricionária. Faz bonito aí, o meu tá horrível aqui, meu dedo é gordinho. Mas faça esse quadrinho, tá? Para sua memorização. Não é difícil de entender, mas pode complicar lá na hora da sua prova. Próximo. Bom, aqui, gente, o artigo 24, leiam esse artigo 24, façam as anotações à própria lei. O artigo 24 o agente público tem a margem de escolha de fazer ou não. Lembra que eu acabei de falar aqui, ó, discricionário. Então, ele tem a margem de escolha, discricionário. Já nos casos de inegibilidade, não há o procedimento licitatório por ser inviável à competição, mesmo que o agente público almeja fazer a licitação. Almejar é querer, mesmo que ele queira fazer essa licitação. Não vai fazer. Por quê? Porque na lei fala que é inexigível. Olha só. É, tem um quadrinho explicando mais ou menos o que, que eu, colocando aqui no quadrinho, o que, que eu acabei de falar, tá? Dispensável, a competição é possível, inexigível, procedimento licitatório é logicamente impossível. Aqui na dispensável, pode não ser realizada pela administração por questões de conveniência e oportunidade. Então, aqui você anota que é discricionário. Aqui não pode, porque o fornecedor é exclusivo ou o objeto é singular. Vamos supor, gente, que só tem aquele fornecedor. Só aquele fornecedor para um software, para um programa específico da administração pública. Vai haver essa licitação? Não, vai ser inexigível, com base lá no artigo 24 da. Da lei é o 24, não é o 17, então vai ser inexigível porque não tem outro fornecedor que propicia aquele serviço. Então, vai como que vai fazer uma licitação? Não tem como, gente. Não tem nem gente para concorrer na licitação. A, a licitação, gente, é para que pessoas participem. Se não tem pessoas para participar, é exclusivo de um fornecedor, então não tem como. Aqui então vai ser inexistibilidade. Ou então o objeto é singular. Só tem aquele produto daquela pessoa que aquele não é nem só um fornecedor único, é um produto único que nem outra pessoa consegue fornecer. Então nesse caso vai ser inexistibilidade. Venda proibida. Realização do certame licitatório violi, violaria o interesse público em razão de extrema urgência em razão de certos bens ou serviços. Vamos, às vezes está calamidade pública está instaurada. Vai lá precisar comprar uma coisa de urgência. Vai dar tempo de fazer a licitação? Não, não vai dar tempo. Então não vai haver essa necessidade. Pelo fato da proteção do interesse público seja incompatível com o período do tempo necessário para concluir o procedimento licitatório. E dispensada. A lei 8666 descreve casos de licitação dispensada, obrigando a contratação direta. A realização da licitação está de antemão excluída ou dispensada. Vamos falar da inegibilidade mais um pouquinho. Aqui, gente, aqui a aquisição de materiais, equipamentos ou gêneros que só possam ser fornecidos por produtor, empresa ou representante comercial exclusivo? Serviços técnicos profissionais especializados, serviço de natureza artística de qualquer natureza. Isso é inegibilidade. Tá? Licitação dispensada. As hipóteses lá do artigo 17. Eu fiz um resuminho aqui dessas hipóteses que tratam o artigo 17. Lembra que eu falei que o artigo 17 é enorme? E aí eu trouxe algum, algumas palavrinhas chaves dos incisos. Volta lá no, no, naqueles slides, volta lá naquele material que trata das palavras-chaves do artigo 17. Vai ficar mais fácil. Quando você vê o inciso, você grifa aquilo no, no, no seu, na sua lei. Você vai ver como que é mais fácil de você conseguir memorizar o material, de você conseguir entender essas questões. Então, alienação de bem para pessoas da administração. Da ação em pagamento, doação, permuta, investidura, para pessoas da administração mesmo, tá, gente? Programas habitacionais ou regularização fundiária, aforamento, concessão de direito real de uso, locação, permissão de bens imóveis residenciais. Essas são algumas situações lá do artigo 17, mas não são só essas. Volta lá naquela parte que eu falei para vocês do resumo do artigo 17. Deixa eu pegar aqui. É, aqui, ó. Constata-se as principais hipóteses da licitação dispensada. Quando você estiver lendo o artigo, você vai fazendo um grifo no que foi essa palavra mencionada. Para você tentar entender que vários desses incisos têm essas palavras mencionadas. Tá? Eu não vou ficar lendo o artigo 17 aqui com vocês, literalmente, porque é um artigo muito amplo e às vezes não cai. É preferível até que você faça os exercícios e depois leia na lei, do que você ficar lendo lá a lei, esgotando às vezes a sua cabeça. É, isso é um. É, trata de ensino ativo. Você faz o exercício e vai fazendo a leitura da lei acompanhada do, do exercício. Filtra lá. Licitação, inexigível, dispensada. E aí você vai lá na sua lei depois que você acertou, errou. Não vai só quando você erra o exercício, gente. Quando você estiver acertando o exercício, você também faça isso. Por quê? Porque às vezes você acerta no chute, infelizmente. Então, releia as alternativas erradas e tentem achar o erro da questão. E a correta, você de preferência, transcreve no seu caderno, tá? Bom. Então, licitação, as licitações dispensáveis também elas são de diversos tipos. Razão do valor, em razão da pessoa, em razão do objeto e em razão da situação. Não é só em razão do valor tá? Não é só um valor baixo lá que não licita, porque não compensa fazer a licitação. Também às vezes em face do objeto ou da pessoa, um único fornecedor, tudo isso também são tipos lá de licitação dispensada. Bom, vamos agora resolver aqui uma questão, galera, de licitação. Vamos lá. FCC TRE São Paulo, Analista 2017. Suponha que o estado tenha instaurado diversas licitações na modalidade concorrência para alienação de imóveis não vocacionados ao uso pela administração, objetivando a obtenção de receita adicional para aplicação na expansão de ações prioritárias de governo, notadamente na área da saúde e segurança, ocorre que alguns certames restaram desertos sem que ao mesmo tenha ocorrido interessado. Gente, deserto é quando não tem interessado, tá? Só lembrar do deserto mesmo. Diante de tal situação, o Estado. Letra A. Deverá instaurar tantas licitações quanto necessária para alienação, podendo adotar a modalidade de convite. Letra B. Poderá adotar a modalidade leilão apenas para imóveis remanescentes de desapropriação. Letra C. Está autorizado a oferecer desconto em relação ao valor da, aliena, da avaliação imóvel adotando o menor desconto como critério de julgamento, letra D. Poderá proceder à venda direta mantida todas as condições pré-estabelecidas, se comprovar que a repetição do certame causará prejuízo à administração, letra E. Poderá efetuar permuta desde que com imóveis privados vocacionados para utilização pela administração, independentemente de licitação. Gente, pela dedução você pode não saber, pela dedução às vezes você consegue resolver essa questão. É só você lembrar dos princípios e toda a base da administração pública. Então, eu vou dar cinco segundos para você tentar responder. Gente, resposta aqui é a letra D. A Administração pública, desde que ela mantenha lá as propostas delas as condições pré-estabelecidas, ela vai poder proceder essa venda direta, sem essa licitação. Se ela comprovar que causará prejuízo, porque como eu disse para vocês, não pode causar um prejuízo. Se for muito dispendioso, essa contratação vai poder ser a direta. Por quê? Porque primeiramente não houveram interessados. Olha aqui ó, a palavra desertos. Não houveram interessados. Às vezes, para abrir um novo processo solicitatório, vai demorar muito e vai causar prejuízo. É por isso que pode haver o que? A contratação, a venda direta aqui. Então, é a letra D, a resposta correta, tá? Letra D. Trata-se no caso de licitação deserta que está prevista no artigo 24. PEN tem artigo. Então você vai ler o artigo 24. Esse artigo 24 foi o que a gente mais falou aqui, o artigo 24 e 17. 25 também é importante. Então são artigos que você vai fazer a leitura da sua lei. É ler a lei, reler a lei, fazer exercício e errar e fazer suas anotações. Por quê? Porque é muito literal. É muito literal as questões, ela trata às vezes do copia e cola do artigo. Então olha só o que fala o artigo 5, o artigo 5 ou inciso 5. Quando não acudirem interessados à licitação anterior e a esta justificadamente não puder ser repetida sem prejuízo para a administração, mantidas nesse caso todas as condições. Quando não acudirem interessados é a deserta, lembra do deserto, não tem ninguém. Não houve interessados, está deserta. Então, aí, neste caso, baseado nessa lei, nesse inciso, neste artigo, respeitando as, as definições lá é, an, an, já definidas na, na, pela administração, vai poder o que? Haver a dispensa da licitação. Outra questãozinha. Uma entidade pública escolar conseguiu recursos para modernização de seus equipamentos. Deixa eu grifar aqui recurso. Pois a quase totalidade dos computadores utilizados pelos alunos foi inutilizada durante uma inund inundação ocorrida no imóvel, em período de fortes chuvas. Considerando-se que esse conjunto de computadores era patrimoniado e que a diretoria do ensino competente pretende se desfazer dele, letra A, Deverá licitar alienação desse material por meio de concorrência ou convite. Letra B. Deverá licitar a alienação dos bens por meio de leilão. Poderá licitar alienação dos bens por meio de qualquer modalidade legalmente prevista, conforme o valor. Poderá alienar os bens com dispensa de licitação por se tratar de hipótese expressamente prevista, para tanto. E. Deverá licitar alienação dos bens por meio de leilão ou tomada de preço. Pelo amor de Deus, não erra que essa eu falei na unidade de ensino anterior, gente. Cinco segundos aí para você achar. Olha só, por que, que não é a letra A? Primeiro, que não é convite e nem concorrência. Concorrência em é imóveis, em regra concorrência para imóveis, salvo o caso que é previsto para leilão. Né? É a letra B aqui, gente, leilão, que é quando você vende os imóveis inservíveis para a administração. Lembra que eu até falei com vocês, inservíveis para administração, mas para alguém vai ser servível. Venda de peça, reciclagem, alguma coisa vai ser servível aqui, esses computadores, mesmo que avariados. Então aqui a modalidade é a modalidade de leilão, através de leilão, letra B. Como se trata de bem imóvel inservível, a modalidade a ser utilizada será o leilão. 4. Em uma situação hipotética, a prefeitura de Teresina realizou concorrência para a contratação de obra para a construção de um centro de saúde. O certame ocorreu pelo menor preço e por empreitada integral. A concorrência, o menor preço e a empreitada integral são respectivamente A. Tipo de licitação, modalidade de licitação, forma de execução. B. Modalidade de licitação, tipo de licitação e critério de habilitação. Letra C: Tipo de licitação, modalidade, critério. Modalidade, tipo de licitação e critério, ou E, modalidade, tipo e forma de execução. Cinco segundos. Bom, gente, primeiro. Ele quer que você saiba concorrência, mo... opa. Concorrência, menor preço e empreitada integral. Eu não falei, mas a empreitada integral é uma forma de execução vai ser executada isso. A modalidade, então, aqui, a empreitada, então, é uma forma de execução. Gente, concorrência é modalidade. Lembra que eu falei? Concorrência, convite, tomada de preço, leilão, pregão, são modalidades. Então, aqui é modalidade. Isso a gente já exclui a lá. Isso a gente já exclui a C. Aqui, menor preço é tipo... De licitação. Aqui a gente já exclui a nenhuma. Então, forma de execução que é o tipo de empreitada, a gente já exclui a D, a C, a B. A, a já tinha sido excluída. Então, por exclusão, você vai na letra E. Mesmo que você não soubesse, literalmente, você já ia ver que a empreitada é uma forma de executar, uma forma de execução. Então, aqui ficou a letra E modalidade, tipo e forma de execução, certo? Concorrência é modalidade, que é o procedimento. Menor preço é o tipo. Critério de julgamento empreitado integral é a forma de execução indireta do contrato. Tem a tabelinha aqui. Eu coloquei de novo essa tabela dos valores e as modalidades e do pregão, tá? É importante saber essa tabela. É importante atentar quando é dia útil, quando é dia corrido. Qual que é o tipo, se é compras aqui, qual que é tipo não, qual que é a definição dos valores da compra ou serviço ou das obras e serviço de engenharia, porque tem diferença. Você pode perceber que os valores lá do serviço de engenharia são mais vultuosos, são maiores, porque são valores maiores mesmo, tá? A gente chega aqui até 3 milhões e 300 mil, então são valores pré-determinados. Então... Aqui agora a gente viu um, um finalzinho de licitação, na, no caso a dispensa, né? Quando que é que pode fazer essa compra direta também por parte da administração? Lembrando que a regra, a regra é licitar, a regra é fazer a licitação. Aí, quando a lei deixar, é que pode ser essas exceções. O que mais cai aqui, gente, para vocês, creio que seja tipo e modalidade. Então memorizem os tipos e memorizem as modalidades de licitação. As questões que são mais complexas, as questões que trazem mais uma parte conceitual, um casinho concreto, são questões mais para a área do direito. Que às vezes até para uma área específica, não só do direito, mas por exemplo, um engenheiro vai prestar um concurso de engenharia, aí cai mais para ele saber o que é aquela licitação, porque ele vai trabalhar com isso. Então isso sim cairia. Mas de toda forma, se você pega e filtra lá questões mais da área de segurança pública, é, não cai questões muito complexas, tá? Isso é regra, tem exceção, tem. A banca às vezes é maluca e quer cobrar uma coisa que nem é importante para sua área. Mais do mais foi isso, as nossas unidades de aprendizagem, revejam, tá, se vocês conseguirem, leiam o material e resolvam questões. É só assim que a matéria vai consolidar na sua cabeça. Do mais foi um prazer e é sempre um prazer estar aqui com vocês. Eu espero vocês por aí nas nossas lives, nas nossas correções de exercício, em outras disciplinas e em breve na sala de aula, tá bom? Um super beijo para vocês e a gente se vê.